Bom dia, amigos do YouTube. Pessoal, um belo dia aqui, ó. O sol, por enquanto, tá raiando aqui. E, pessoal, gostaria muito de saber aí como vocês estão passando aí a quarentena aí, pessoal. Deixei nos comentários qual é o passatempo de vocês, o que vocês estão fazendo nesse tempo aí complicado aí, né, de isolamento da quarentena. Eu, por exemplo, eu tô pesquisando muito, pessoal, muito mesmo. Sobre eletrônica, sobre plantações, sobre horta. Inclusive, nosso assunto vai ser sobre plantas, pessoal. Inclusive, sobre meu pezinho aqui de limão. Antes, pessoal, gostaria muito aqui com vocês aí compartilhar, né, esse brinde aqui, um brinde à natureza, à saúde, principalmente um brinde ao nosso Deus Todo-Poderoso. E também, pessoal, ao conhecimento. Eu estou buscando muito conhecimento aí. Gostaria que você fizesse parte aqui desse brinde aqui, ok? Vamos lá. Então, obrigado aí, pessoal. Agora vamos ao vídeo. O título do vídeo é Três erros que está impedindo que meu pé de limão se desenvolva. Vamos ver aqui o nosso primeiro erro aqui, pessoal. Antes de falar sobre o primeiro erro aqui do nosso pé de limão aqui, porque ele não cresce, não se desenvolve, vamos falar um pouco sobre esse pé de limão. Esse pé de limão, ele foi plantado pelo meu pai há algum tempo, faz alguns anos. Ele plantou diversos pés de limão ali tudo junto, uns três ou quatro. Somente esse sobreviveu, foi o mais forte. Então ele está dando fruto até agora. A safra passada foi muito boa, né? Nós conseguimos aqui colher diversas baciatazinhas de pé de limão, aliás, de limão. Inclusive, esse limão aqui nós negociamos aqui. Meu pai vende limão e ele tem, quando junta bastante limão, ele faz uma baciada e vende também, né? Coopera com o limão que ele compra na Ceasa. Então, qual é o primeiro aqui que nós temos aqui nesse pé de limão? Porque ele não está se desenvolvendo, pessoal. Ó, tem até limão. Ó. Observe que tem limão, mas ele não se desenvolve, ele não cresce. Observe aqui, ó, vários limãozinhos aqui, ó. Ele não está crescendo. Qual é o primeiro motivo, pessoal? Vamos lá. O primeiro motivo é isso aqui, ó. Esse limão está doente. Tá vendo aqui as chamadas, não sei se é pulgão preto ou cochonilhas, estão atacando o pé de limão. Essas bichinhas pretas, ela tira a seiva das folhas, né, impedindo que aconteça a fotossíntese e a planta cresça. Infelizmente, esse é o primeiro problema, né? Eu tenho até a receita já, eu já fiz várias pesquisas e tenho a receita para combater isso aí, ok? Então, esse é o nosso primeiro problema nesse pé de limão, ok? Vamos ao segundo problema. Então, pessoal, o segundo problema aqui é a poda. Nós não estamos podando aqui esse pé de limão. A poda também, eu fiz muitas pesquisas e aprendi também como podar um pé de limão. É, o pé de limão, ele precisa ser podado, pessoal. Esses galhos internos que vão para o meio do limão precisam ser retirados, e deixar os galhos que vão para fora, né, para pegar a luz solar. Eu já tenho aqui várias pesquisas, aqui tudo anotadinho. Vou fazer também a poda desse pé de limão. Então, o segundo problema aqui é a questão de podar o pé de limão que nós não estamos podando, ok? Agora vamos ao terceiro, que esse terceiro, pessoal, é um absurdo aqui. Que nós deixamos passar, ok? Vamos lá. E o nosso terceiro erro aqui parece ser um erro bem infantil mesmo na plantação de plantas, pessoal. Observe aqui o nosso terceiro erro. Observe aqui que tem vários limãozinhos aqui, ó. Limão. Nós temos mais limão aqui, ó. Mais limão. Mas se procurarmos mais detalhadamente, vamos encontrar isso aqui. Isso aqui não é limão. Observe. Isso aqui é romã. Pessoal, ai, nesse mesmo espaço aqui nós temos limão e romã tudo junto. Observe aqui. Aqui nós temos o caule do pé de limão. Ó. Ali tem outro. Agora, e tudo isso aqui é o pé de romã que brotou aqui e se espalhou. Infelizmente, esse pezinho brotou aí e a minha mãe, ela deixou esse pezinho e brotou, achando que ia dar romã, um belo do romã, mas infelizmente não tá dando nem romã e o limão não tá crescendo. Ou seja,
Um está sugando a energia do outro e estão brigando por espaço. Então, pessoal, isso aí é um erro grotesco, né? Na cultivação de plantas, dois pés juntos. Olha o que acontece. Acontece isso aqui, ó. Os limãozinhos, eles não amadurecem, eles caem. Observe aqui, ó. E a romã também, ela não dá uma perfeita romã, ó. Ela apodrece e cai também. Então, esse é um erro clássico, grotesco, que devemos corrigir. O que é que eu vou fazer? Eu tenho que tirar esse pé de romã. Vamos deixar somente o limão. Ok, pessoal? Então, são esses três erros grotescos que nós cometemos. E eu vou fazer essa coisa, eu não estou podendo fazer agora, mas eu vou corrigir esses três erros e espero que nosso pé de limão dê limões aí à vontade aí para a gente poder desfrutar desse pé maravilhoso. Aqui o visual aqui mais de longe. Aqui, ó, todo aqui é o pé de limão. E deste lado nós temos o pé de romã. Observe aqui que está muito tumultuado, então o sol nem está chegando no pé, né? Isso aí vai ter que fazer uma boa poda. Lógico, vamos ter que arrancar o nosso pezinho de romã, ok? Pessoal, agradecemos aí a todos aqueles que compartilham seus vídeos na internet, né, ensinando essas coisas sobre plantação. E graças a Deus nós estamos recuperando. E fique na paz, se gostou do vídeo, deixe logo seu joinha aí, pessoal, para cooperar aí com a gente. E até os nossos próximos vídeos. Valeu, obrigado. Um abraço aí no fundo do coração, bem sincero mesmo. Valeu!